ser mais um episódio de Stardew Valley. Ah, Lorde. Espero que estejam tendo uma ótima semana. Eu acho que não tenho quatro corações com ninguém. Nem dois, na verdade. Oh, well. Ok, tá. Sim, quero ir. Ok. Comprar essa varinha nova? A Mari não tá trabalhando hoje, senão eu comprava mais uma galinha. Ela não trabalha nem segunda nem terça. Oh, I forgot one. Tá. Deixa eu ver. Minhas galinhas devem estar espalhadas pelo. Pelo campo. Gente, a pessoa falar e pensar ao mesmo tempo é difícil. O TDAH bate. Forte. Batata. Quantas sementes a gente tem que plantar mesmo? Eu não sei se vai dar tempo. A gente vai precisar de seis sementes. E a Rita aberta, então a gente compra se for o caso. Mas eu acho que eu tenho mais sementes de xerica, né? Let me see. Tenho mais três batatas. E vou pegar esses três sementes que tem aqui e rezar para que sejam. Batata, parsnip, ótimo. Se fosse couve-flor, daí já não ia dar. Vai dar 3 dias certinho. 4 dias. Ah, essa batata aqui na real não vai nascer. Oh well. Eu nem parei pra pensar nisso, na real. Vou plantar isso aqui. Embaixo, então. Eu tenho planta. Galinha. Uma. Tá. Vender umas coisas no PR. A gente podia comprar mais 20 sprinkler. Essa aqui.
Vender isso aqui. Eu esqueci o que eu ia fazer. Ai, amnésia. Eu consigo subir já, eu acho. Tirar essas coisas pra mim. Aí eu já consigo liberar esse atalho aqui. Quer dizer, não liberar porque eu tenho esses troncos maiores, né? Ainda não dá pra tirar. Mas pra dar uma adiantada nas coisas, né? Aqui eu acho que só machado de ouro aí, gente. Ia fazer? Comprar mais uma galinha? Não. A mãe tá fechada. Exato. Depois de 5 mil dinheiros eu já consigo comprar um veleiro também. E aí a gente consegue comprar as vacas. Fazer leite. Você tem madeira dura que a gente pode fazer queijo ou a queijeira também. Ah, lembrei que a gente ia fazer. A gente ia ir no Willy comprar a vara. Dá tempo se entrar aqui. Não sei se vai ter espaço no inventário, mas acho que tem. Malaquita. Dar umas coisas. Eu acho que não dá tempo, não. Porque eu acho que o Willy fecha às 4. Como todo mundo nessa cidade. A gente põe aqui. A gente pode vender. Fazer uns lanchinhos da gente precisa de 10 dessa aqui, eu acho. Palette Cops, Summer Forging Bundle. Depois que eu tomando 10, é. Você consegue então fechar? Bom, espero que nessas xerigas que a gente plantou saiam mais 3 de ouro, né? Senão a gente não vai conseguir fechar o Spring Bundle. Pelo menos a gente fecha o bundle de construção por enquanto.
Ai, subindo aqui, eu já vou até na mina. Oi, Hayley. Tchau, Hayley. Eu acho que é esse aqui de baixo. Yes. Bundle complete. Fornalha. Nice. Aí vai liberar o bulletin board. Bulletin board, eu achei umas coisas que são relativamente simples também de resolver. Com essa daqui. Aqui eu faço. E aqui só no segundo ano. Aqui só quando a gente tiver pouco. Aqui eu acho que só no verão, na floresta secreta. Aqueles ali só quando a gente tiver cozinha. Aqui quando a gente conseguir. Plantar árvore. Let's go. Bonitinho. Hello. Tem razão. O Festival das Flores sem flores não ia dar certo. Olá, Dimitri. Como você vai me dar meus cogumelos, cara? Eu vou comer isso aqui. Eu sei que eu vou precisar. Ruim que ocupa espaço, mas o bom é que eu tenho comidinhas a mais para comer caso eu precise de energia. Beijo. Fazer aquela nossa velha estratégia. Oh, caceta. Os espíritos estão neutros hoje? Não lembro. A gente vai liberando as coisas aqui, pegando minério. Cadê minha espada? Eu não trouxe. Well, I'm a dumbass. Contanto que não tenha aquele estraquinho voador, tá tudo certo. Ah, eu consigo dar sorte. Yes. Da onde os bons. Não pode mais usar esse termo. No, fuck you. Fuck you. Sim, aí porque eu não trouxe a espada, tem 500 mil slime.
Vamos lá, escada, escada. Escada. Pretty please, escada. Cada caralho, mano. Mais dois andares. Não sei se eu vou ter energia pra isso, mas vamos tentar. Mais um andar. Pacifist Run. Passar na caverna sem matar ninguém. Preciso achar porque tá ficando tarde. Yes! Bora voltar pra cá. Uma coisa que eu gosto, amiga. Calma. A gente já andar 20, mais dois iodos. A gente vai chegar em super laço de novo, né? Tudo certo. Os aspectos estavam, né? Pelo menos não conseguiu, né? Muito lute, né? Nem não é extremamente necessário. Peraí. Eu vou manter essas coisinhas para comer. Agora sim, beleza. Mais um nível de mineração. Os 100% maior e uma prova sua 100% maior. Com certeza é esse aqui, porque eu gosto de focar nos produtos animais. Eu acho que hoje eu posso comprar mais galinhas. Vira poção de dei. Pera, a Flower Dance foi ontem? É possível, é possível. Eu boiei e não fui.
que vão nascer amanhã. Tá. Não vou contar mais nada, enfim. Você não vai nascer. Eu só vou deixar as coisas assim como estão. Vontade de comprar mais um sprinkler. Isso é super útil. Cada sprinkler é 4 mil, eu acho. Então, eu literalmente ia gastar todo o dinheiro que eu tenho agora pra poder fazer isso. Aí eu não sei se eu faço isso ou se eu pego mais animais. Os sprinklers vão ter que ser uma parada mais gradual. Minhas galinhas não cresceram ainda, acho. Mas eu sei que elas estão felizes porque. Porque elas estão comendo grama. Ah! É hoje. Tá, não tô louca. Mas quer dizer que a Marlin não vai estar trabalhando hoje, então. Isso aqui organizar. Bem-vindo. E esses aqui a gente deixa. Floresta. Puta. Meu cérebro já tá começando a desligar à tarde. Não, você pode ir assim, me chamar, gata. Thank you. I don't even know you. Sai da minha frente. Falar com todo mundo. Pra aumentar a amizade. Cara mal-humorado. Eu acho que Mr. Aguara é esse cara bizarro aqui. É. É ele que tinha pedido o catfish. Eles têm roupinhas especiais pro festival. Que doçura, cara. Muito fofo, cara. Eles fizeram as roupinhas pra até o Willy. Tio, né? A Pam. Muito bom.
Sim, da dress code, ninguém me falou. Eu tô aqui vestida de emo. Ah, Harvey, Maru. E as crianças estão vestidinhas, que amor. Evelyn. E tá com a roupinha? Oh, meu Deus. E a vovó tá chique. Não, não é. Por que que você não tá vestida? Acho que os NPCs não têm roupinha do Ridgeside. Até a tartaruga veio no festival, gente. Meu Deus, muita gente. Eu falei com todo mundo. Então, falta essas duas pessoas ainda aqui em cima. Irmãos, vamos lá. Vamos ver se o Pierre tem alguma coisa interessante. É só do coração mesmo. Collect them all, 5 of 8. Beleza, vamos lá. Dancinhas. Acho engraçado que quando você dança, você não segue a coreografia junto com os outros, né? Você meio que dança do seu próprio jeito, assim. É tipo muito tipo. Foda-se que esse povo ensaiou. Eu vou fazer o meu esquema, tá ligado? Eu achei muito fofo que eles botaram um vestidinho diferente pra cada. Ok, eu vou botar aqui. Não, não vou botar grudar aqui. Vai transformar toda a minha madeira em. Carvão, nossa. Brain cancer. 10h30, acho que eu vou encerrar cedo e aí amanhã a gente começa um novo dia. Presente vereninhas. Agora é 25, 26 e 25. Beautiful sunny day. Espírito presente de bom humor, tô achando ótimo. Ah. Ah.
Tá? Eu queria me dar alguma coisa, mas não, só veio para falar vários nada, fofocada muito bizuda. Morangos, oh yeah. Pô, com esse tudo de xiriga, se não vier aquelas xiriga de ouro, eu vou ficar boladaça, né? Aê, caralho. Ainda dá pra recolher esses aqui. Não cabe no inventário. Cadê já já? There you go. Mais alguma coisa? Não. Fazer mais um. Aí eu vou guardar aqui. 15 ou 30? 15, vou guardar 15. Para a próxima primavera. O resto a gente vende. Estou vendendo PR, fazer uma grana. Acho que não tem mais nenhuma colheita agora para esse mês. Late in the season, é. Molhar o que pode nascer nesse meio tempo. Vai nascer aqui. O resto vai ficar por isso mesmo. Agora. Pegar isso aqui. Tá. O que eu vou levar? Preciso vender essas coisinhas. Cadê o morango? Deixa uns 15 morango, vai. Eu vendo o resto. Ah, vou vender o resto. Eu tinha pensado em deixar alguns presentes pra Maru. Porque a Maru gosta de morangos e baterias. As baterias é super fácil de conseguir depois de um tempo, então acho que eu vou deixar pra dar bateria pra ela. Deixar o morango pra mim fazer dinheiro, que vale mais. Qual é a quest? Eu acho que eu tenho uma dessa, George. Porra, Maru. Ó. Eu acho que você gosta disso aqui. Eu
Isso vai, isso vai, isso vai. There you go. Agora a gente tem o suficiente para começar o próximo mês. Deixa essas seringas ali antes que eu venda. Quality Clubs. Beleza, Creuza. Agora a gente vai comprar a vara com milho. E a gente pode tentar pegar uma anchova já. Ah, shut up, man. There, that she's so good. Ah, tá. Blair vai ser assistente do Willy na pescaria, I guess. Sou eu que vou ter que coisar o barco. Então eu vou decidir isso. Esse aqui a gente precisa pro bundle da Emily. Seria legal se tivesse um bundle para cada personagem, né? Pra gente aumentar a amizade com cada um, né? Mas aí teria que ter 300 mil bundle e a gente não ia conseguir nunca completar o centro comunitário também. Então acho que faz sentido não ter. E a Siri? Fiberglass. Aí. Fora. Vamos ver se a gente consegue mais anchovas. Eu acho que é aqui mesmo. Herring. Anchova em inglês. É anchova mesmo. Ah. A gente tem que vir à noite pegar a anguia. Tadinha. Tá, isso aí é coisa nova. Pergunto como uma alga consegue lutar contra a linha e o anzol. Isso é sentiente. Paguei. Tava prestando atenção nas bolhas ali. Uhum.
Vitor é muito engraçado. Porque ele é muito tipo, ah, eu terminei os estudos e aí eu tenho que arranjar um trabalho, mas eu não posso ter só um trabalho. E. Em todos os meus saves, de quase 2.000 horas de Stardew Valley, eu nunca consegui o ovo de dinossauro. Gente, vocês estão vendo um milagre dos milagres, eu não acredito nisso. Vou fazer um galinheiro especial só pra ele. Que mané dar o ovo pro Gunter aqui? Não dá nada. O dinossauro é meu. Não chova. Ah, muita sorte. Ah, muito obrigado, espíritos, por estarem de bom humor. Eles influenciam a minha vida para o positivo. Felicidade do ser humano. Como apenas uma menina de cabelo verde com seu próprio dinossauro de estimação. Eu vou testar aqui até terminar esse pequeno. Cara, eu não acredito que eu consegui o vestido salvo. Eu tô tão feliz. Mais um sonho realizado no Stardew Valley. Gente, vocês não acreditam. Tantos mais de anos jogando Stardew Valley, eu nunca consegui o ovo de dinossauro. E eu acho muito bonitinho que o ovo de dinossauro, ele é tipo pintadinho, que nem o ovo de Yoshi, tá ligado? Do Mario. Agora tô aqui pescar, né? Agora não preciso de mais nada. Tem meu dinossauro. Eu ia ter essa sorte no meu save principal. Já tô no 4º ano já e nada de ovo de dinossauro. E é importante. Eu posso conseguir depois. Vale mais a pena vender. Peixe. Pega mais uns peixes aqui, porque não termina muito os troços. Pra quem que a gente tinha que entregar? Ah, um show, né? Eu acho que eu nem li, na real, pra quem que a gente tinha que entregar. Não vai terminar nunca isso aqui. Eu perdi de sorte. A gente pode ficar aqui até de noite. Pra ver se a gente consegue pegar a enguia. Já acho que a enguia é só no verão.
Nunca sei. Sou péssima, né, nesse negócio dos peixes. Jorge, então tem que ir, porque chuva, salinha, Harry. George, I have your fish. I have your fish. É isso aqui? Tadinha, um show. Valeu, querida. Hello, Evelyn. Você podia me dar uns cookies? Que eu volto lá e tento pegar mais. Acho que eu vou. Tum, tum, tum. Vou. Deve ter desaparecido, Gol. Não, tá ali, caralho. Pescaria infinita. A gente vai fazer dinheiro, tá ligado? A gente não vai ganhar dinheiro com crops, com plantação, a gente ganha dinheiro com peixe. No, thank you. Cansei energia. Um peixe. Ô, peixe. Controla aqui. E mais umas duas pescarias só eu consigo fazer. Volta pro mar. Essa é a última, então. Vamos. Não preciso, não preciso, não preciso. Dinossauro. I'm so happy. Vamos deixar umas coisas no centro comunitário. O da Emily e esse cogumelo também. Cara, que sorte, caralho, mano. Pescar nos dias de bom humor, cara. Oh, deveria ser óbvio, mas.
My darling. Esse aqui eu acho que é Forgibles, que é aqui embaixo. Ó, Forge Bundle. Muito produtivo nosso dia, galera. Olha o ovinho de dinossauro. Será que eu já consigo socar ele? Eu não sei se o galinheiro básico tem a chocadeira. Dinossauro criado com galinhas. Jurassic Park. Eu acho que eu vou ter que fazer um baú para peixe agora. Herring eu já tenho, anchova eu já tenho. Eu tenho sardinha. Sardinha. Vou manter uma sardinha normal. Manter isso aqui porque é bom presente pro Sebastian. Manter esse flounder. Vender esse peixe. E ver se eu consigo chocar esse ovo do dinossauro. Oh, já temos uns ovos aqui. Né? E tentar fazer a máquina de maionese. A gente pode comprar o workbench com a Robin. Pra adiantar isso. Enquanto isso, eu vou deixar os ovos aqui. Galera, a gente deu muita sorte. Eu tô muito feliz. E aí, terminamos mais um episódio de Stardew Valley. Galera, se quiserem, pode deixar a sugestão de nome pro nosso dinossauro ali embaixo. Sugestões de jogos, sugestões de anime, sugestão de série. Críticas construtivas são sempre muito bem-vindas. Deixa o seu like, por favor. Se gostou do vídeo, se inscreve. Faz muita diferença pra gente. E a gente se vê no próximo episódio de Stardew Valley com o nosso dinossauro.